na esfera federal, o julgamento de crimes contra a administração pública, especialmente os crimes de corrupção, lavagem de dinheiro, tem demonstrado resultados amplamente satisfatórios. A recuperação de valores, como diz o presidente Pochenek, na casa dos 2 bilhões de reais, é algo jamais visto no país. É algo jamais registrado em apenas uma operação.